Gente, aqui eu recortei esse adesivo, essa parte dos tijolinhos, e apliquei na parede em lugares que eu queria, né? Daí esse efeito. Foi isso que eu fiz antes de começar a fazer o cimento queimado. Aí eu passei essa massa corrida assim à volta do adesivo para dar uma impressão mesmo de profundidade, para ver se vai ficar legal. Eu espero que fique muito bom. Acho que vai ficar assim. Gente, assim parece que vai dar ruim, que vai ficar uma bosta. Mas depois vocês vão ver que não é bem assim. Que isso é só o começo. Depois vai ficar bom, vocês vão ver. Daqui a pouco eu vou vir, esperar secar um pouquinho, e vou vir fazer, começar o cimento queimado com a esponja. Aí vocês vão ver como vai ficar. Eu vou começar com o fundo bem escurinho e depois eu ponho o fundo mais claro. E essas remendas aí depois, hein, vai aparecer. Vocês vão ver. Bom, gente, aqui eu já comecei a passar a primeira demão do cimento queimado com a esponja. E tá ficando assim. Essa aqui já é a segunda demão que eu tô passando. Aí eu vou passar uma terceira. Só que eu vou passar essa terceira demão com o pincel, porque eu não gostei de passar com a esponja.
E essa parede pequena aqui, eu também vou fazer o cimento queimado nela. É, gente, hoje continuando aqui, hoje é o dia sei lá qual, mas a gente tá continuando aqui a reforma do quarto. E hoje nós vamos pintar essa parede e vai ficar desse tonzinho aqui, ó. A gente vai pintar essa aqui também para tirar todo esse rosa desse quarto que a gente já tá saturado já. Então a gente vai pintar essa daqui hoje. A gente já colocou as fitas ali, ó. A Bel já colocou a fita ali em cima pra mim. Já coloquei fita ali. Só aquele arrombo ali que vai continuar, porque o certo, né, era não ter colocado o conduíte, ter aberto a parede, colocado uma caixinha ali pro fio sair. Mas ninguém fez e vai ficar assim, não vai ser o que eu vou fazer. Então vai ficar assim mesmo. O guarda-roupa vai ficar até aqui. Aí vai ser isso aí, gente. Bora começar, que eu não vejo a hora de acabar logo esse quarto, porque já deu já. Aí eu vou ter que ir também. Depois eu vou mostrar melhor pra vocês, mas hoje vai ser isso. Ó, o guarda-roupa das crianças também tá bem mofadinho ali, ó. Só que tá bem menos que o meu. Aí que eu vou fazer? Depois que eu terminar de pintar a parede, aí eu vou higienizar ele bonitinho lá com cloro, com água. Aí eu vou pintar ele também para não acontecer mais isso. É isso aí, galera. Então vamos continuar o serviço aí hoje, que eu já tô um pouquinho desanimada. Mas bola pra frente. Bola pra frente, que atrás vem gente, né não? Então partiu, continuar. Bom, gente, agora não dá pra ver direito, mas aqui, ó, tô começando a passar a segunda demão de tinta. Eu esqueci de gravar antes de. Quando eu comecei a passar a primeira. Aqui eu não tampei esses buraquinhos, porque o guarda-roupa vai ficar aqui. E é isso. Então, deixei assim mesmo, não vai interferir em nada. Ali eu comecei a passar a segunda demão. Não dá pra ver direito, parece até que tá manchado, mas ainda tá molhado. E aqui ainda tá com a primeira. Aí ali. Eu só tô mostrando só o outro braço, Bel. Ali a Bel tá começando a pintar. A primeira demão para poder tirar esse rosa que vai sair todinho, não vai mais ter nada rosa aqui. Pra ali segue essa bagunça assim, gente, ó. E hoje nós já compramos a treliche das crianças, que chega mês que vem. Aqui eu tenho que ainda tirar, tipo, limpar esse adesivo, que depois eu mostro direito que não dá agora. E limpar ali também, gente, os outros adesivos, porque acabou manchando em cima, ó. De cinza e é só limpar que vai ficar novinho de novo. Vai ficar legal no final. Aí falta bastante coisa ainda. Falta o trilho daqui do teto, que vai ser a luminária industrial que meu marido fez. Vai ser um trilho preto aqui em cima. É isso aí, eu vou terminar aqui. Vou higienizar esse guarda-roupa para pintar esse fundo também. A cama, a treliche deles vai ficar naquela parede ali que a gente fez estilo industrial. Ainda falta mesa com LED. Falta bastante coisinha ainda. Mas aqui segue assim por enquanto. Não tá te mostrando. E é isso. Depois eu mostro mais pra vocês quando essa parte toda tiver tudo pintadinha, eu volto e mostro pra vocês. Bom, gente, aqui está a nossa parede. Toda pintadinha, acabou com aquele rosa, chega de rosa, já deu. Olha só, não é um cinza, o tom ficou cinza, mas não é, tá? Ele tem um fundozinho bege bem longe, mas tem. E ficou assim, ó, linda a parede. Segue essa zona aqui no chão, mas porque a gente vai arrumar um lugar para poder guardar tudo isso até o quarto fica pronto, mas por enquanto tá assim. Gente, as prateleiras. Essa parte é da prateleira ainda, do computador deles, né? Aqui tá as outras, que vai ser uma bancada de estudo pro computador. E vai ser uma parte, vai ser de maquiagem. E vai ter LED, vai ficar muito lindo. Aqui tá as madeiras, a gente vai lixar. E vai ficar top. É assim? Só pega no tranco? É a tomada, não sei. Ai, que
Pronto, gente, ó, lixadinha como fica bonita. Ó, bem clarinha. Depois é só passar a cerinha. E tá pronto. Ó, que bonito. Gostei. Isso aí. Gente, olha só essa coisa linda aqui. Idiota. Como que chama isso, gente? Uma bancada de estudos que o Emerson Damião Carneiro fez. Olha só que da hora. Aqui a gente vai colocar impressora. Ali a gente vai colocar talvez mochila, ou não sei ainda. Mas olha só, ela vem aqui. Aqui é pro computador. Eu vou mostrar a cara de vocês dois. Vocês estão zoando comigo. Aí virando aqui, ele fez uma bancada de maquiagem para as meninas. Uma penteadeira. É uma penteadeira. Só que a gente tá fazendo... Para, Emerson, tá ficando chato isso. Não, você tá me zoando. E aqui é uma penteadeira pras meninas. Aqui vai ter um espelho, uma prateleira ali em cima também. E vai ter LED nisso daqui, ó. Vai ter um LED que vai passar aqui. Um LED colorido. Aí aqui a gente vai guardar umas makes e tal. Aqui vai colocar um banco ou uma cadeira, não sei ainda. Mas esse aqui ainda não tá montado. Aqui ele só encaixou pra eu ver como vai ficar. E a gente tá fazendo o quarto todo no estilo industrial. Aí, depois eu mostro mais pra vocês. Conforme ele for fazendo, for montando, eu vou mostrando. Mas já tá ficando muito lindo, olha isso. Da hora. Depois eu mostro mais. Acabei de envelopar agora a prateleira da... Que vai ficar o livro deles ali em cima da janela. Ela era dessa cor, ela era igualzinha. Mesma coisa, só que aqui tinha uma resina, né? Que era pia. Prateleiras agora. Aí ela era daquele jeito ali, ó. E agora tá assim, ó. Comprei esse adesivo aqui de madeira, ó. Olha que bonito que é. Tá vendo? Aqui como aqui tinha umas emendas também, dá pra perceber essa emenda, ó. Mas como vai ficar lá em cima, não vai dar pra ver. Mas ela estando do jeito que ela tava, dava pra ver muito mais. Aqui tinha uma emenda, aqui tinha outra, aqui tinha outra. E agora assim não dá pra ver nada, olha que bonita. Olha, ela é bem grandona. Ver aqui. Vai ficar lá em cima. Então, quem já assistiu outros vídeos do canal, viu que aquela prateleira, ela vai aqui, ó. Fora, fora. Antigamente tinha um LED que passava aqui embaixo dela. Não vai ter mais LED nela. Vai ser só essa madeira aqui mesmo, ó. Tá um gente, caos. Hoje é minha casa só pra mostrar pra vocês, ó. Saco de lixo ali. Os colchões em cima. Tá demorando muito pra chegar. As crianças, por enquanto, só ficou essa cama box aqui que eu vou desmontar ela, não sei como. Deixa eu ver. Aqui vai ficar a bancada que eu mostrei já pra vocês. Ela que agora desmontou de novo, porque tem que colocar uns pezinhos. E a gente tá em dia de faxina hoje. A gente tá meio que tentando fazer uma faxina. Hoje nem almoço a gente não fez. A gente comprou umas quentinhas. Porque faz o quê? Faz uns 2 meses, né, Bel? Que a gente não faz uma faxina de verdade, né? Faz uns 2 meses, gente, que eu não faço uma faxina de verdade aqui. Então, tipo, aqui eu tava limpando. Olha o rack pra vocês verem. O rack a gente tira pó, mas aqui, ó, não tem jeito não. Como tá mexendo lá pra fora, acontece isso. Então, tem umas baguncinhas aqui que eu tirei do rack, que eu limpei lá. Isso aqui é papel que tava adesivando. Eu estou pintando as mãos francesas dentro desse saco aqui dentro de casa. E a cozinha tá assim, esse terrorzinho. Sacos que a gente tá juntando pra jogar fora, a gente tá tudo guardado ali pra baixo. Ainda não temos, como vocês podem ver, um gabinete, porque ainda não deu tempo de fazer. Mas meu marido vai fazer, a gente ainda vai mexer nessa cozinha. Mas, por enquanto, ela vai ficar assim. Esse espelho vai lá pro quarto das meninas, que vai ser lá da penteadeira delas. Essa cortina vai pro meu quarto, aqui vai entrar uma persiana. Ali vai mudar também. Mas hoje eu tô assim, a gente tá tentando resolver o problema do quarto deles. Tá um caos, gente. A gente tá tentando resolver esse problema desse quarto e eu tô tentando fazer faxina ao mesmo tempo. A Bel lavou o banheiro pra mim. Eu tô lavando roupa também. A Bel lavou o banheiro. Meu quarto, gente. Nem tô gravando mais muito, assim, rotina em casa, porque não tá dando. Tá vendo ali debaixo da minha cama? Ó meu quarto, como tá uma zona. Nada com nada, com coisa nenhuma, porque a gente não tá focando nisso por enquanto. Ali debaixo da cama tá todos os livros, tudo que era do quarto deles tá tudo socado debaixo da minha cama. Por isso tá essa zona.
Tá demais. Tem umas coisinhas que eu comprei pro quarto deles, eu queria mostrar pra vocês, mas ainda não tô conseguindo, gente, gravar o vídeo de comprinha deles. Não sei nem se eu vou fazer, acho que eu vou mostrar aqui, conforme eu for colocando, eu vou mostrando. Porque, tipo, tá tudo muito corrido, a gente tá tendo que sair direto pra resolver coisas. E não tá conseguindo focar aqui. O chão tá assim pretinho também porque caiu tinta que eu pintei aqui, ó. Falta arrancar as fitas ali de cima e falta comprar uma moldura lá pra cima. A gente ainda também não teve tempo, que a gente ainda também tem que sair para poder comprar outro colchão. Que tem que ser da largura da beliche que vai chegar. Esses dois são, o outro não era. Então o outro eu dei. Ai, gente, falta um bocado de coisa ainda. Aí eu tirei tudo do lugar aqui, ó. Já limpei meu sofá hoje. Tava podre, limpei com alvejante, mas também não gravei. Aí é isso aí, gente. Aí conforme a gente for colocando aqui as coisas no quarto, eu tô nem mostrando minha cara hoje, porque minha cara tá só o ó. Aí conforme a gente for mostrando, for montando tudo aqui, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Então, bora lá terminar isso aqui. Tentar. Gente, eu vim aqui mostrar pra vocês mais uma atualização muito top. Olha, meu marido tá colocando essa prateleira agora, que a gente revestiu também. É, revestiu e envelopou, né, Emerson? Era um pedaço de madeirinha velha que tava ali, ó. Aí a gente revestiu. Colocou ali, ó, o espelho aqui. Esse espelho tava na sala. Agora ele vai ficar aqui pras meninas se maquiar. Nossa, ficou muito top. Eu só sei falar isso, eu preciso mudar o que eu falo. Ficou muito, muito legal. Aqui vai ficar algumas decoraçõezinhas, algumas coisas. Olha. Depois eu mostro pra vocês quando tiver tudo arrumadinho. Aí vocês vão ter uma noção de como vai ficar. Muito legal, né? Vou mostrar daqui de longe. A gente viu uma inspiração dessa na Leroy, né, Emerson? É, só aquela parte, né? Só a parte ali, ó. Essa parte que a gente viu na Leroy, que tinha uma bancada aqui. Bem bonitinha, tinha um espelho desse. E tinha a prateleira em cima. Como a gente já tinha um espelho e a madeira tava ali, a gente... Como é que fala? Recriou, né? Dessa forma. E ficou muito lindo. Deixa eu mostrar daqui. Olha. Muito legal. E tá assim por enquanto. Gente, finalmente a gente deu um jeito mais ou menos aqui hoje, olha. Vou mostrar aqui pra vocês como ficou, porque eu não limpei nada, não vou aparecer porque eu tô de camisola. É, ali a prateleira ficou assim. Aqui a bancada, na verdade pra maquiagem, mas eu coloquei meu notebook ali pra me usar mesmo. Olha, coloquei as makes aqui embaixo. E aqui ficou o home. Então, um lado é pra penteadeira e outro lado é o home. Coloquei aqueles quadrinhos ali, ó. Comprei no Mercado Livre. Ficou assim, ó. Ainda falta o acabamento aqui da frente com o LED. Aí, como a cama das crianças, a beliche que a gente comprou ainda não chegou, eles estão dormindo assim e a outra, minha filha, tá dormindo no sofá. O chão ainda tá podre, não lavei, porque já tá muito tarde, então nem lavei. Deixa eu mostrar no escuro. Olha que gostoso que ficou, gente. Agora sim ficou um quartinho de verdade. Pintei aqui os espelhinhos, ó. Pintei os espelhinhos, pintei ali, tá vendo? Já colocamos a prateleira lá. Aí, quando a gente for colocar o LED, eu mostro pra vocês. Depois eu faço um tour completo pelo quarto, se vocês quiserem. Certo? Agora eu vou jantar e vou descansar. Aí depois eu mostro melhor pra vocês durante o dia. Certo?